Olá amigos, hoje vamos sobrevoar Cachoeira, cidade que está localizada no Recôncavo Baiano, às margens do Rio Paraguaçu e da BR-101, em frente à cidade de São Félix, a 110 quilômetros da capital, Salvador. A cidade é tombada pelo Patrimônio Histórico Nacional. Sua população é estimada em 31 mil habitantes para 2024 pelo IBGE e tem um PIB, Produto Interno Bruto, estimado em 500 milhões para 2021. Sua economia é baseada no turismo, agricultura e serviços. E é também uma cidade universitária, pois conta com o campus da Universidade Federal do Recôncavo Baiano e a Faculdade Adventista da Bahia. Localizada às margens do Rio Paraguaçu, no Recôncavo Baiano, a cidade de Cachoeira é um dos importantes berços históricos e culturais do Brasil. Fundada oficialmente em 1837, mas com raízes que remontam ao período colonial. Cachoeira desempenhou papel central nas lutas pela independência da Bahia e do Brasil, sendo até hoje reconhecida como cidade histórica por sua bravura na resistência contra as tropas portuguesas em 1822. Com seu conjunto arquitetônico tombado pelo IPHAN, a cidade preserva casarios coloniais, igrejas barrocas, sobrados e monumentos históricos, que encantam visitantes e estudiosos. Cachoeira também é um importante centro da cultura afro-brasileira, com tradições religiosas, festas populares, entre elas a Festa da Boa Morte, e manifestações artísticas profundamente ligadas à herança africana. Vamos agora sobrevoar essa importante cidade histórica da Bahia. E não esqueça de deixar o seu like e um forte abraço a todos.